The hottest, hottest under the sun. Ain't nobody f***ing with me, man. You already know that, pimpin'. Yeah, space time que África não tem time. Exato, só uma demonstração com meu sambaio. Bola rolou lá no Dubai. O Inter convencido achou que iria ganhar, mas não ganhou não, porque o Mazembe mandou duas pedradas pro Colorado sofrer. Olha meu irmão, nunca subestime. Já disseram aí que África não tem time. E agora viram bem, people, quem o filme? O drama dos moleques agora virou um filme. Foram 2-0, olha o desespero. Cadê eu e os moleques que iam soltar o berro? Cadê o Guinha Azul? Cadê o D'Alessandro? Cadê o jogo treino? Diz aí malandro, cadê o Celso Rote? Cadê o Juliano? Cadê os Colorado? Só deu africano, primeiro Cocabango, depois Calou e Tuca. Coitado do Renan, que não viu a bola nunca. Esse é o Mazembe, os guris são bons de bola. Mostraram em Abu Dhabi, mostraram em Angola que a África tem time. O mundo ouve agora que o Mazembe ganhou, mas também restou a bola. Yes, all man. Esse é o Mazembe, futebol clube da República Democrática do Congo. Vocês subestimaram, pensaram que ia ganhar. Yes, all man. E o Inter do Milão que se cuida. Yes.